Fala, meus amigos, muito boa noite. Está entrando no ar o Jornal PEN Online desta sexta-feira, dia 10 de julho de 2020. Sejam todos muito bem-vindos nesta fria noite de julho, de inverno, né, de 2020. Então, hoje nós temos aqui vários assuntos para tratar, para trazer para vocês, incluindo aí um veículo de Barra Velha que foi recuperado, foi roubado, né, e foi recuperado aí após uma perseguição policial. A gente também vai trazer para vocês aí informações de ações da Polícia Militar de Penha, que prendeu aí um traficante que fazia teleentrega de droga na localidade do Mariscal. Também vamos falar sobre uma foragida que foi presa aqui também em Penha. É um caso até curioso, a forma que a polícia conseguiu chegar nela, a gente já vai explicar para vocês já já. Também aí vamos falar hoje sobre uma dupla, né, de assaltantes, de ladrões que iam realizar ali um roubo em uma empresa, quando com a informação dos funcionários da empresa ali, então a polícia conseguiu intervir. Vamos trazer então essa informação para vocês também. Vamos fazer aqui um informativo aos pescadores da nossa região, né, que o governo do estado está criando aí um projeto para apoiá-los. Também temos aqui uma notícia de que a Câmara de Vereadores fez um repasse aí, está fazendo um repasse à Prefeitura de Penha. Também temos novidades aí sobre a construção, sobre a obra da ponte, né, que faz a divisa aí entre Penha e Balneário Pissarras. Parece que vai ser retomada, a gente já vai trazer detalhes aqui. Também vamos trazer números do dia da crise de saúde aí mundial, né? Vamos trazer então os números do dia aqui da cidade de Penha, Balneário Pissarras, Navegantes, cidades vizinhas, tá certo? Então vamos aqui para a nossa vinheta e já já a gente retoma. Vamos dar uma boa noite aí para os nossos amigos que estão aqui ao vivo acompanhando com a gente. Aqui, cadê o pessoal? Aqui. Está ali então com a gente, aparentemente o primeiro a chegar foi o Lídio Soares. Célia Salviano ali dando boa noite também. A Zilda Marchetti, Marlene Fiber, Zeli Michel, Jéssica Silva, Margarete Silva, Juliana Suzena, Venício Michel, Salete Coelho, Juraci Santos, Maria Isabel Camilo, boa noite, Maria. Boa noite também para a Juliana, já tinha falado, né? Obrigado, Juliana. Eu também adoro esse jornal. A Raquel Eronides, a Roseli Getten, é isso? A Luzenir também, a Adilson Souza, o Anísio e a esposa dele, né? Eu acho que é a esposa dele, a Simone. Também está aí com a gente dando boa noite a Lindaura, a Célia Nardes, a Eloá Falcão, a Dulce Clemente, o João Batista, o Ronaldo João Severino. Também está por aí o Arthur João Anacleto e Yolanda da Silva, a Marcelo Pereira, a Alvina Recho, seu Reinaldo. E acabou de chegar também a Nilma Krutsky, né? Krutsch. Deixando aí então seu boa noite. Chegou mais um aqui, vamos subir a tela. Silvestre Arlede Santos, é isso? Então vamos aqui para a primeira notícia. A gente vai falar agora sobre a obra da ponte aí em Balneário Pissarras, Penha, né? Na divisa ali, que era para ter começado nessa última semana e não começou, porque a Celesc, devido a tudo que se passou aqui na nossa região no sul do Brasil, né? Por causa do ciclone da semana passada, não havia feito então a ligação aí da energia elétrica para que a obra começasse. Então, a empresa executora da obra aí dessa ponte, que é a Salver Construtora, ela vai iniciar o estaqueamento do local na próxima segunda-feira, após, então, como eu falei, o adiamento aí por praticamente uma semana, né? O adiamento, como eu falei, foi provocado pela não instalação da energia elétrica. Nessa primeira etapa, a ponte ela vai ficar fechada para veículos durante o dia e vai ser reaberta durante a noite, ou mais precisamente após as 18 horas. A rota alternativa é pela rua 5000,
quem vai de Penha para Balneário Piçarras, né, em vez de virar à direita para subir na ponte, passa reto ali e desce, que pega aquela rua que é número 5000, que é chamada ali de Bairro Furados, ali Nossa Senhora da Paz, né? Então, é isto. A partir de segunda-feira, de manhã, aparentemente, a obra retoma, né? Vamos aqui para as notas policiais, então. Isso aqui. Hoje, na verdade, não foi na noite de ontem, os policiais do 25º Batalhão da Polícia Militar, né, de Penha e Navegantes, prenderam um homem por tráfico de drogas na localidade do Mariscal, mais precisamente na rua Lorival de Souza, aqui em Penha, né? O traficante, ele atendia aos consumidores e também a outros criminosos por aplicativo de mensagem, realizando a entrega da droga no estilo disque droga, né? Teleentrega ou iDrug, né? A agência de inteligência passou a monitorar a traficância e, em dado momento, os policiais do grupo tático, eles abordaram o homem quando ele estava realizando a entrega para duas clientes, né, vamos assim chamar. Foram localizados, então, e apreendidos 50 papelotes de cocaína e meio quilo de maconha, balança de precisão e dinheiro também aí, que é proveniente do tráfico, que a gente vê tudo aí nessa imagem aqui atrás de mim, né? Então, o traficante e as usuárias que estavam ali comprando a droga foram todos levados para a delegacia de polícia para as providências referentes, né, à prisão. Na madrugada de ontem, a gente teve uma prisão aqui em Penha, que só foi confirmada hoje pela polícia. Era uma mulher que tinha um mandado de prisão, né, em desfavor dela, que foi emitido na cidade de Presidente Getúlio, né, aqui em Santa Catarina, claro, mas ela já estava morando em Penha nesse momento. Então, pelo crime de tráfico de drogas, ela estava sendo procurada, né, ela estava foragida. Os policiais, então, eles conseguiram localizar o endereço dela e fizeram ali, né, a abordagem durante a madrugada, diligenciaram e localizaram, então, e conduziram a mulher até a unidade prisional da Canhanduba, em Itajaí, onde ela permanecerá aí à disposição da justiça para receber as suas, né, para resolver aí as suas pendências com a justa, com a dona justa, com a justiça. Um detalhe, um fato aí interessante nessa prisão, é que a prisão que ocorreu na região ali da Olaria, no bairro Armação, pertinho do Beto Carreiro ali, nossa detetive já tinha informado aqui pra gente antes, né, ontem ainda, mas a polícia só confirmou hoje. A polícia chegou até ela porque ela pediu auxílio emergencial e colocou o endereço, né, colocou o endereço onde ela estava morando. Então a justiça cruzou ali com a polícia, cruzou os dados e conseguiu-se assim facilmente chegar até ela, porque ela mesma informou o endereço onde ela estava morando, né, uma foragida que informa o endereço onde está morando. Então acabou sendo presa com a ajuda dela própria, né? Então vamos em frente para a próxima informação aqui sobre roubo. Isso também ocorreu hoje. A agência de inteligência do 25º Batalhão de Penha e Navegantes também, né, o mesmo pessoal que prendeu os traficantes ontem no Mariscal, eles estavam monitorando aí um grupo armado que, segundo informações, realizaria um roubo numa empresa na tarde de hoje em Navegantes. Então, durante o monitoramento numa das possíveis empresas aí alvo da operação criminosa, uma das equipes policiais percebeu quando dois rapazes em cima de uma moto, eles estavam colocando uma fita na placa da moto, né, e estavam entrando em uma das empresas. A equipe tática, então, que estava próxima, tentou abordar os dois, né? Mas eles sacaram as armas, essas armas que a gente vê aí na imagem, e atiraram contra os policiais, que, por sua vez, reagiram, né, aos tiros e dispararam também contra os assaltantes ali. Um assaltante veio a óbito já no local e o outro foi encaminhado para atendimento médico hospitalar. Segundo a polícia, o objetivo era roubar o dinheiro que seria pagamento dos funcionários daquela empresa, né, que estava sendo vítima ali, estava para ser vítima do assalto. Dois funcionários que passaram informações da empresa para os criminosos foram identificados, presos e conduzidos à delegacia de polícia, né, para a lavratura do respectivo auto de prisão em flagrante.
certo? Então temos os dois bandidos que estavam prestes a assaltar e tinham outros dois dentro da empresa passando informações aí, como era dia de pagamento dos funcionários. Os funcionários sabiam que tinha ali malote de dinheiro, alguma coisa, informaram para os criminosos, mas deu tudo errado, um veio a óbito, o outro foi preso, e dois funcionários, além de serem presos, vão com certeza perder o emprego, né? Quando a cabeça não pensa, o corpo paga, isso que acontece. Vamos novamente aqui dar uma boa noite para os nossos colegas, então. Deixa eu ver quem mais chegou aí com a gente. Malvina, Nilson já tinha falado, né? Silvestre, aí chegou também a Maria. Cadê? Maria Aparecida da Costa Souza. É isso? A Maria Noeli, Rosane Simone Dias, Beatriz Bassani, a Wanda Tisca, a Genor Mendes, a Odila Bompani e o seu Gildo, Jefferson Klug, Neuci Gruj, Marli Pertussati. Hoje sexta-feira, né, pessoal? E acabou de chegar a Josiane Manfrini. Boa noite, Josiane. Hoje sexta-feira, o pessoal meio disperso, todo mundo deveria, né, estar todo mundo em casa em isolamento, mas infelizmente nem sempre é assim. Vamos seguir aqui com as notícias, então. A gente traz agora imagens da recuperação de um veículo. A gente vê aí atrás o carro da Polícia Rodoviária Federal, né? Tirar aqui minha imagem um pouquinho para vocês verem aí. Os policiais rodoviários federais realizavam uma fiscalização de combate ao crime na BR-280 em Guaramirim e receberam a denúncia de que uma caminhonete L200 Triton da Mitsubishi, branca, que era roubada, estava sendo vista aí circulando na região com placas falsas. Durante a ronda, os policiais rodoviários federais, viram o veículo, né, e verificaram a placa e confirmaram que realmente o veículo estava com placas falsas e tinha aí tudo para ser o veículo roubado. Eles determinaram que o motorista parasse, mas ele fugiu, né, tentou fugir, né, em alta velocidade, inclusive pela contramão da BR-280, criando várias situações de perigo. Então, cerca de 2 quilômetros depois aí do início da fuga, ele tentou fugir da polícia entrando numa roseira aí, né, com muita lama, né, muito barro e água, enfim, conseguiu até se distanciar, até pelo porte, né, da caminhonete, se distanciar um pouco da polícia, mas acabou atolando o carro. Assim, ele correu para o mato, então, e continuou tentando fugir. Inclusive, ele pegou um veículo de aplicativo, não sei se um Uber ou um outro, né, um concorrente lá, o 99, essas empresas, e estava fugindo em direção a Joinville. Mas os policiais rodoviários conseguiram encontrar, né, e prendeu o motorista, então, aí dentro desse carro de aplicativo que ele estava tentando empreender fuga. Então os policiais tiraram a placa falsa e conseguiram, através da placa verdadeira, né, que estava ali embaixo, eles viram que, de fato, era a caminhonete que tinha sido roubada em Barra Velha, aqui na nossa região, a caminhonete que era de Balneário Camboriú. Então o cidadão aí foi preso e conduzido pela Polícia Civil de Jaraguá do Sul, né? Então, mais um que caiu aí tentando escapar da Polícia Rodoviária Federal, né? Faltou pouco para dar helicóptero no caso ali. Então, vamos falar agora sobre a nossa cidade de Penha novamente. Nós tivemos aí hoje uma reunião com o Poder Executivo, né, com a Prefeitura, com o prefeito que a gente vê lá no centro da imagem, o prefeito Aquiles da Costa, junto com a mesa diretora da Câmara de Vereadores, né, estão aí atrás também os representantes, alguns vereadores. Está aqui o vereador Lito, a Regiane, fugiu o nome agora da vereadora, me perdoa, vereadora, aí está lá o Juju. A Maria Juraci aqui, ó. Maria Juraci, tá lá o Juju, o italiano, o Maurício Brockveld e o presidente da Câmara de Vereadores, o Isaac da Costa. Eles estiveram todos, então, reunidos hoje. E a Câmara de Vereadores, então, comprometeu-se a abrir mão de por volta de 500 mil reais do repasse do duodécimo, que é um dinheiro por direito da Câmara de Vereadores, né? Então, os vereadores se comprometeram aí a entregar esse dinheiro para a prefeitura para ajudar no enfrentamento, né, dessa crise econômica que a gente vive aí por causa da pandemia e também da continuidade às obras que estão paradas. Desde o início da emergência sanitária,
o legislativo, os vereadores, eles já tinham né, abrido mão aí, já vinham abrindo mão de por volta de R$50 mil mensais, o que totalizará até o final do ano mais R$450 mil. Então, vai chegar perto de R$1 milhão aí no ano de 2020, o dinheiro repassado à prefeitura pela Câmara de Vereadores, né? Então, para que essa economia fosse feita, segundo os próprios vereadores, o Legislativo Penhense vem contingenciando os gastos à medida do possível, obviamente, porque tem folha de salário dos funcionários, tem aluguel do prédio lá, né? Então, eles estão contingenciando todos os gastos possíveis para que seja feita essa colaboração aí com a prefeitura, para que as obras, para que outras urgências, necessidades de Penha consigam seguir adiante com essa ajuda, certo? Então vamos falar aqui então sobre uma outra ajuda para os penhenses, né, os produtores, não só os pescadores, mas também produtores rurais, né, do estado de Santa Catarina. Eles vão poder contar com o apoio do governo do estado para recuperação das infraestruturas danificadas aí após a passagem do ciclone do dia 30, né, do último dia 30 de junho. O projeto, ele tem o nome aí de Projeto Recupera SC. Menos juros, né, também é o nome do projeto. Ele irá destinar aí por volta de 3,6 milhões de reais para que os pescadores aí, ou produtores, eles possam pagar durante 8 anos, então, esse empréstimo aí a juros de 4% ao ano, certo? Então, mais um incentivo aí para que as pessoas consigam se recuperar, né, financeiramente, recuperar seus prédios, galpões aí, e toda a estrutura utilizada para pesca aqui na cidade de Penha e também nas demais localidades aí, na estrutura rural também, né? Então, quem quiser fazer parte, pegar esse empréstimo aí, a gente tem a notícia completa com todos os detalhes lá no nosso portal de notícias, penonline.com. É só acessar, procurar por essa notícia. Tem os detalhes lá de como é que se faz para solicitar, tá? Como é que faz para se cadastrar, enfim, certo? Então fiquem à vontade para irem até lá, então, verificarem isso aí. Agora a gente volta a falar de Balneário Piçarras. As obras da revitalização da Avenida Getúlio Vargas, principal via de acesso, né, a Balneário Piçarras, através da BR-101, ela atingiu uma nova fase. A camada asfáltica já está sendo aplicada no primeiro trecho, que vai ali do portal turístico, bem da entrada da marginal, né, até a ponte ali, até o cruzamento com a rua 5000, que é ali para onde tem aquele rapaz ali de laranja, de cinza com laranja, indo ali para trás é o bairro Santo Antônio, e aonde está indo aquele carro vermelho é o bairro Nossa Senhora da Paz, né, o apelidado de Esfurados ali, então. Então essa região ali está totalmente interditada, o único tráfego que se pode é da ponte para lá e também para os dois bairros ali, tá? Então fica aí a dica para quem transita por aquela região, completamente interrompido o trânsito da BR-101 até a ponte ali de Balneário Piçarras, tá certo? Então vamos seguir adiante aqui. Peraí, eu vou primeiro, vamos dar mais um alô aqui para os nossos amiguinhos, aí depois a gente volta para a próxima notícia. Vamos ver até onde que vai aqui. Vou ver uma coisa aqui. Beleza, vamos em frente aqui. Deixa eu ver até onde é que eu tinha lido. Josiane Manfrini, né? Depois chegou o senhor Valtrad, aí chegou também Landerson, isso? Landerson dos Santos. Maria Isabel Camilo tá falando que o crime não compensa? Não compensa, né, Maria Isabel? Principalmente se for pobre, né? Se for a gente, tá lascado. Mas quando é colarinho branco, dependendo do lado, obviamente, não pega nada. Então também aí a Zélia Ramos chegou, a Maria Aparecida, a Neuza Rovares, a Rosa Romão. A Vina Resto está pedindo um abraço lá para o Isidoro Moser. Também está aí o Agenor Mendes, boa noite. Ana Almeida, boa noite. Vanir Souza, boa noite. Valfrido Reynold, boa noite. Também Márcia Regina Souza e Ana Almeida, Mari Stenhoff, Mariléa Domiciano, Sônia Rodrigues, Romy Ramos, Tiana Barros. Sejam todos muito bem-vindos. Muito obrigado pela audiência de todos vocês. E vamos seguir aqui para a próxima informação, então. É que é
é a nossa doença, né? Aquela doença que a gente não pode falar o nome para não se complicar com o Facebook, né? Nem o nome, nem o nome do vírus também, como quem acompanha a gente todo dia aqui já sabe disso, né? Então, nesta sexta-feira, a Secretaria de Saúde de Penha, ela confirmou mais 21 moradores infectados com a doença e mais, em contrapartida, 11 pessoas foram considerados curados aí da doença também, né? Então, a maioria dos novos casos, eles estão no bairro São Cristóvão, com 7 pessoas. No bairro, no centro da cidade de Penha, são aí 5 pessoas. No bairro Armação, 3. Santa Lídia também, 3. 2 pessoas, né, desses novos infectados são do bairro São Nicolau e uma do Gravatá. Até agora já foram registrados, então, em Penha, 284 casos, né? E com 219 pacientes aí que se trataram ao longo desse período todo e conseguiram se curar. Infelizmente tivemos aqueles 6 óbitos, né? E dos 59 pacientes atualmente com a doença, que é o chamado caso ativo, 3 deles estão internados em estado, né, mais grave, em estados mais graves aí, internados em UTIs, enquanto os demais seguem isolamento social, se tratando em casa, né? Então, somando as novas coletas feitas hoje, ainda tem também 43 casos suspeitos em Penha, né? Aguardando o resultado dos exames. Balneário Psarros atualizou os números hoje também e subiu também para 261 casos, né? Para aí um número total de 187 também já curados. Então, de ontem para hoje foram 14 novos casos, né? Navegantes teve hoje 28 casos novos aí de moradores infectados com a doença, sendo 14 homens, 13 mulheres e uma criancinha de 2 aninhos, né? Dessa forma, então, o total de pessoas infectadas em Navegantes chega a 815. Números altos aqui, né? A Penha está chegando a 300, então é preocupante porque as pessoas não se cuidam, né? A gente, infelizmente, vai falar desses números por muito tempo. A gente vai ver esses números chegarem alto e quem não se cuida, talvez um dia vire um número aqui para ser falado por nós, né? Infelizmente. Então, Navegantes tem aí agora dessas 815 pessoas infectadas, 417 são consideradas já curadas, né? Embora a palavra recuperadas é um pouco errado se falar nesses casos, porque quem já pegou a doença pode falar exatamente, né, os efeitos colaterais que ficam na vida da pessoa, tanto fisicamente quanto psicologicamente, certo? Vamos falar aqui então. Deixa eu ver aqui, Barra Velha não tinha atualizado os números hoje e eu vou tentar trazer aqui para vocês agora, vamos ver se tem. Já passo aqui. Não, Barra Velha também não atualizou hoje os números. O último boletim que Barra Velha emitiu foi na noite de ontem. Eram 139 os infectados na cidade, sendo que eram 57 casos ativos, né? Os demais aí já foram considerados recuperados. Na região ali, principalmente de Barra Velha, Balneário Barra do Sul chegou hoje a 52 casos confirmados, né? Araquari foi a 155. Itajaí também teve novos casos hoje, foram 48 novos casos, com isso a cidade chegou a 2.242 casos novos, né? Na cidade de Itajaí também crescendo muito rápido, e 48 casos novos. Balneário Camboriú também, um número alto aí de casos novos hoje, 52, sendo que agora chega a 2.650 casos confirmados, né, em Balneário Camboriú. E Santa Catarina, por sua vez, passou hoje da barreira aí dos 40 mil casos, né, de pessoas infectadas pela doença. Então chegou a 40.106 moradores de Santa Catarina, né, não exatamente catarinenses, mas pessoas que têm endereço em Santa Catarina, considerados infectados com a doença aí, né? Então, os números altos, infelizmente. E final de semana vem vindo aí. A previsão é de tempo bom, de sol e tal. Estamos numa cidade turística, né? Penha, Navegantes, Balneário Psarros, Barra Velha. Então, obviamente que as pessoas virão para cá, os turistas, etc. Pessoas que têm casa aqui, mas moram fora. E
quem mora aqui tem que se cuidar para não, né, ir em supermercado, coisas desse tipo, assim, em momentos de aglomeração, somente os mercados que não respeitam, né, que não usam o álcool ali e tal. Então é bom tomar cuidado, gente, para que a gente não vire número, né, e não venha ser falado pela imprensa, para que não vire notícia, né, o caso da morte de um de nós. Então é preciso que a gente se cuide, certo? Fica aí a dica para a gente não esmorecer, principalmente ao ver que a gente está se cuidando e os outros não. Então, eles são eles, nós somos nós, nos cuidemos, né? Somos responsáveis por nós, pelos nossos familiares, e quem não quiser se cuidar lá fora, azar, né? Vamos, falta de informação, infelizmente, não é, né? Não foi. Então, era isso, tá? As notícias hoje eram essas. Eu agradeço a todos vocês por estarem aí nessa noite fria de sexta-feira, ao vivo, acompanhando com a gente aqui as notícias, e nós voltamos então amanhã, na segunda-feira, né, às 8 da noite. Eu só, antes de ir, eu vou aqui novamente voltar a dar um boa noite para quem chegou por último aí no finalzinho. Nando, Romy Ramos, chegou acho que depois, eu não tinha falado da Tiana Barros, né, a Rosângela Monzon, José Silva, Onísio Roberto. O Anísio está falando ali que o prefeito devia avaliar os alagamentos em Penha. Anísio, isso é um assunto para uma conversa de uma semana, pelo menos, tá? Complicado. E a Rosa Romão está falando aí como está aumentando o número, né? Falando que isso não é brincadeira, o povo precisa se cuidar, o povo está brincando, e é fato. Também está aí a Maurina Cunha, que eu já tinha falado, eu acho, não? Maurina Cunha e o Osni. A Rosana Isadora, a dona Didi. E quem mais chegou aí? Eu acho que todo mundo já tinha falado, né? Ó, a Rosa Romão tá falando aquilo que eu já falei ontem, né? Que eu pedi remédio em casa e a dona da farmácia veio sem máscara. Eu chamei a atenção dela, ela achou ruim, falou que era bobagem usar máscara. Dona de uma farmácia, tá? E a Rosa Romão tá falando a mesma coisa ali, ó. Precisou ir na farmácia e a farmacêutica estava sem máscara, né? É um absurdo. Ó, tá absurdo nisso. Profissional da saúde aí, dando um péssimo exemplo também, né? Então, beleza, gente. Obrigado a todos vocês, mais uma vez. A gente se vê, se papai do céu assim quiser, na segunda-feira, por volta de 8 da noite. Estaremos aí com as notícias do final de semana e com as notícias da segunda, né? Para todos vocês. Valeu, um grande abraço, um ótimo final de semana. E usem máscara, né? Fiquem em casa se for possível. E até lá.